Desde as primeiras horas desta manhã, a gente encaminhou toda a equipe de infraestrutura para poder monitorar todas as áreas afetadas pela chuva que recebemos no nosso município nesta madrugada, chuvas intensas. Estamos monitorando todas as áreas atingidas, todas as casas, as famílias, para assim podermos garantir segurança para essa população. É esse nosso momento de preocupação e a gente fica em alerta, monitorando as próximas chuvas para que possamos garantir sempre a segurança do nosso povo.